Vou chegar mais perto aqui, ó. Tá, mas aí chega um pouquinho. É, mas agora só um pouquinho mais pra cá. Aí, não, mas um pouquinhozinho. Aí. Ajeita assim. É, agora tá os dois. Mas não tá tão perto que a outra vez, mas abre o olho, é. Acho que o esquerdo tá ficando melhor. O esquerdo, acho que porque a luz tá clareando muito o seu direito. Mas é bom que fica as duas formas, né? É. Não, o olho tá bem nítido. Tá nítido, então beleza. Uhum. O olho esquerdo tá mais nítido do que o direito. Acho que porque ele tá com pouca luz. Mas não tá muito centralizado agora. Problema não. Aí, acho que tá bom. Vamos ver. Acho que essa ficou melhor. O seu olho, o seu